Esse aqui, pessoal, é o aeroporto Jericoacoara, tá? Tem voos aí direto para cá, São Paulo e de outras áreas aí do Brasil. Vou mostrar aqui a pista para vocês verem aqui. Eu estou aqui na área externa. Desce Azul, Gol, Latam, como eu mostrei para vocês no vídeo, né? Bem legal. Beleza? E o estacionamento aqui bem amplo, ó.